Gente, não sei se eu vou conseguir falar, viu? Confesso pra vocês que desde o meu tempo dos exércitos que eu não andava desse jeito fazer isso aí, viu? Olha, 1.850 metros de altitude numa montanha, num Alpe suíço, original, autêntico. O carro ficou aqui, um caminho de vaca. Eu tô todo quebrado, não sinto nada, não sinto as pernas, não sinto os braços, não sinto os lábios, eu tô literalmente moído. Deixa eu tirar esse negocinho aqui, gente, isso aqui vai acabar me atrapalhando. Coisinha ruim, rapaz, de arrebentar, cheirinho que fica pendurado no para-brisa. Agora eu tô descendo, são 5 horas e 38 minutos da tarde. Até aqui a gente pode vir de carro na montanha e depois tem que subir 1.850 metros. Mas fala, ah, mas é 1.850 metros. Gente, é 1.850 metros de montanha, de, assim, coisa íngreme, muito forte, para ver o Lac Lyzon. Lyzon. Ah, eu confundo esse nome. Lyzon. Tem que lembrar de Lion, que é em inglês. Lyzon. Nossa, gente. O lugar é muito bonito. Lindo, maravilhoso. E olha, tô todo arrebentado, quebrado, mas valeu a pena. Hoje é domingo, dia. Deixa eu ver que dia que é hoje aqui. Dia, acho que é dia 20. 29. Não sei que dia que é 20. Se não for 29, deve ser 30. É 29, eu acho. 30. Dia 28 de agosto de 2016. Mas esse dia, não sei quem perguntou pra mim, hoje, por que que você fala a data no, nos vídeos? É pra registrar, né? Pra saber quando é o dia que foi gravado o vídeo. Aí quando você for há muito tempo pra trás, assim, passar muitos anos, né? A gente registra, tem um vídeo registrado ali. Olha, era do dia tal, tal. É um domingo. E desculpa, que eu tô arrebentado, viu? Desculpa. Então hoje é um dia muito especial. Pra mim, porque faz um ano que eu tomei a decisão exatamente nesse dia, que era a decisão de eu vir para a Suíça. Então é um dia muito especial. Quase morri na subida, deixei um pulmão em cada curva do morro, mas valeu a pena. É bom. Para mim, que tenho 4 vezes 20 quilos mais 30, não é muito fácil não, viu? Foi puxado, pesado, mas é muito bonito. Olha só, os chalés. Eu fiz o vídeo, gente, subindo. Mas eu coloquei música porque pra ficar conversando. Olha que bonitinho essas entradinhas desse chalé, gente. Eu amo essas flores, assim. Vocês vão apreciando pra vocês verem como é bonito. Essa parte fica meio degradê aqui por causa do degradê do vidro. Mas vocês vão apreciando. Deixa eu dar uma jogadinha de água aqui, que acho que tá meio sujo, né? Aí, acho que agora vai melhorar um pouco, né? Vocês vão apreciando aí pra vocês verem como é bonito essa região aqui. Agora é verão, é época de férias, é uma época muito de calor. E então é ter essa paisagem assim. Agora na época de inverno, isso aqui é só neve, viu? Aí eu vou vir no inverno, já vim. Tem vídeo meu aí que vocês vão, se vocês colocarem na minha playlist, na minha caixa de procura, é Alpes Suíços, Diário de Bordo de um Caminhoneiro, vocês vão ver até onde que eu já vim aí. Veio eu, o meu amigo André, viemos caminhando na época do inverno. Agora, no verão, primeira vez que eu vim pra cá. O lugar é fantástico, é coisa de filme, de cinema, a gente fica impressionado de ver. Tem muitas, deixa eu tentar ver se eu abaixo o volume do GPS, que senão vai ficar atrapalhando. Deixar um pouquinho mais baixo aqui.
Vou tentar mostrar para vocês aqui. Aqui faz uma das maiores feiras, que chama-se Brocantes. Fala Brocante. Eles vêm gente de todas as regiões aqui. E feirinha de coisas antigas, curiosidades, etc, etc. Produtos da região, eles fazem aqui. Mas já deu horário, já foram embora. Então é uma região de montanha, de Alpes, uma região de chalé. Olha, o pessoal está desmontando as barraquinhas. Deixa eu ver aqui, presta atenção, porque é um cruzamento. Aí, estão vendo as coisinhas ali, ó? Tudo coisa antiga. Vem gente de tudo que é canto da Suíça, até de outros lugares. Olha um Fusca conversível ali, bonito. Vem gente de tudo que é canto da Suíça e outros lugares para fazer a Brocante, a feirinha. Inclusive, aí o povo vem para cá, né? Para as montanhas, como se fosse um shopping, entretenimento. É uma região de... Deixa eu dar uma erguidinha aqui mais para vocês irem mais para cá. Que é a região que mais bonita. Ali, ó. Abiantu. Até breve. Como que é o nome da cidade? Deixa eu ver se... Lemos, a cidade. A localidade aqui. Olha, reparem o detalhe dessa igreja aí, gente. Que coisa fenomenal. Uma igreja muito antiga. Isso aí da época de 600, 700 anos. Época da Revolução Francesa. Essas coisas assim, ó. Olha pra vocês verem. Arquitetura, os tijolos, a parede, hoje remodelada para enfeite, para tudo, mas com as características originais da região, os chalés todos enfeitados com as entradinhas de flores, é muito bonito e olha, espetacular, um passeio muito bonito, gostoso, vem turista do mundo todo aqui, da Itália, Alemanha, França, Suécia, Grécia, do mundo todo vem gente para essas regiões aqui dos Alpes Suíços. Olha aqui para vocês aí, olha que coisa mais linda. Observa o detalhe. Esses chalés aí são o cartão visita, né? São coisas da Suíça, né? Se fala chalé, é uma palavra que praticamente remete às montanhas, aos Alpes Suíços. É lindo, lindo, lindo. Não tem como assim, gente, para onde você vira a câmera, você vê paisagem. A minha bateria tá quase acabando. Se cortar o vídeo, vocês me desculpem. Talvez de repente ele pode parar de sopetão. Eu vou dar uma olhadinha, ver se o carregador tá aceso ali atrás. Se ele tiver aceso, é porque ele tá carregando. Tem que olhar visualmente para ver se ele tá verdinho. Aí tá carregando, mas é como ele tá gravando em alta definição, ele vai ficar meio gasta mais a bateria. A gente vai descer agora, a gente tá bem alto, estamos numa altura das montanhas. Aqui são Alpes Suíços, são a região de montanha. Tem um amigo meu que mora aqui em Lausanne, agora esqueci o nome dele, tá o telefone dele. Infelizmente eu não consegui, tentei contactar com ele, não consegui. E é brasileiro e mora por aqui perto de Lausanne. Olha que bonita a característica desses chalé. Olha, tudo cheio de florzinha. É um encanto, né? Olha essa ali na janelinha ali, ó. Olha que lindo. Magnifique, como fala aqui. Olha esse outro chalé. Meio chalézinho. Magnifique, fala aqui. Magnifique. Magnifique. Super. Olha que lindo. Coisa mais linda do mundo. O lugar é muito bonito. Ici, c'est le paradis. Isso é um paraíso. Muito bonito. Aprenderam? Ici, c'est le paradis. Em francês. Em brasileiro, isso é um paraíso. Muito bonito. Gente, tem uns cabos aqui, às vezes, que vem ultrapassando aqui nessas curvas, viu? Muito perigoso. Se tratando de ser humano, meu amigo, você pode estar em qualquer lugar do mundo. Sempre tem um
cara acabou de me ultrapassar. Olha que legal, começou a chover. Uma chuvinha de verão. Deixa eu fechar aqui o vidro lá de trás, porque senão vai molhar os cabritos aqui dentro. O cabrito que não pode ter água aqui. Morre de medo. Os cachorrinhos. É uma descida muito forte. Aqui é uma montanha, gente. É um Alpe suíço autêntico. Vou limpar aqui. Pinguim de chuva, mas é uma coisinha de verão. Isso aqui no inverno é muito lindo, viu? Muito bonito. Eu passei aqui, tava com neve. Foi mais pra frente ali. Era época de inverno, tava muito bonito. Galera, então eu vou descer aqui conversando um pouquinho com vocês. Depois, quando chegar ali embaixo na autoestrada, que só rodovia não tem muito gracejo, a gente fecha o vídeo. É uma coisa que muito bonita, viu? Olha como dá pra ver. Tem chalés lá no topo dessas montanhas. Aqui não dá de ver no vídeo, mas tem lá em cima mesmo. Literalmente lá na copa da montanha tem chalé. Casinha. Olha esse aqui, que bonito. Olha a curva que faz. Não parece um pouco o pessoal que mora em Santa Catarina, aquelas curvas da Serra Dona Francisca? Parece, né? Só que não tá... pelo menos a época que eu passei lá não tava tão bem cuidado assim, não. Mas ela remete muito. São curvas em tipo ferradura, né? Mas parece, remete um pouco lá a Serra de Santa Dona Francisca, perto de Joinville, Santa Catarina lá. Desce ela mais ou menos esse formato aí. Egli e Lesa aqui, ó. Dia 6, com certeza tem gente que assiste meus vídeos que sabe muito bem o francês, são professores de francês, e com certeza tem gente que entende muito mais o francês. E eu peço desculpa, porque eu ainda estou estudando e algumas palavras não saem perfeito. Então, às vezes tem alguma fonética, alguma coisa que sempre sai um sonzinho meio ruim. Mas é por aí. Devagarinho a gente vai aprendendo. Tô pouco tempo aqui. Faz uns 4, 5 meses que eu... Seis meses que eu tô estudando francês. Tô aprendendo muito ainda. Então, às vezes a gente... Tem gente que pode, às vezes, achar: ah, mas falou errado. É que eu tô aprendendo. Então, quando a gente tá aprendendo, a gente erra muito. Mas o esforço é grande, com certeza. Já tenho, já consigo me comunicar com muita coisa. Já consigo ler muito. Principalmente ler, eu leio muito, consigo entender muita coisa escrita em francês, que é um grande passo. São poucas palavras que eu não consigo entender, consigo ler muito, mas a pronúncia, às vezes algumas traduções, às vezes falha um pouquinho a memória, porque quem vem para cá, ou quem estuda francês, ou quem já esteve na França e fala português, sabe da dificuldade de você conversar em português e de repente você fazer aquela transição do português para o francês. Dá tipo um blackout na cabeça. A pessoa não consegue associar muito bem. Se você está em determinado momento concentrado no francês e falando francês, pronunciando francês ou estudando francês, você se concentra mais no francês e acaba ficando melhor. Agora, quando você está falando o português, de repente você vai falar alguma coisa em francês pra gente que não tem muita prática, ele dá aquela desmiolada um pouco. Mas, vai lá. Olha aqui.
bonito, né? A vila, lindo, lindo. Os Alpes, as vaquinhas aqui, ó. A gente ouve o barulho do sino. É uma característica muito grande das vacas aqui da Suíça. Esse sino diversificado, né? É símbolo. Olha que lindo, olha aí. Olha esses vasos, lindo, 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 lindo. Olha, boa, ali em cima vocês viram, tá escrito Bois de Feu, lenha para fogo, madeira, lenha. Então tem muita coisa que a gente, se você se concentrar, você consegue falar. Mas é, ainda tem muito que aprender, tem muito chão. Tem muito chão. Mas vamos indo, devagarinho vamos indo. Estamos descendo praticamente, já quase terminamos aí. A montanha, olha que linda essa Mercedes, antiga, né? Tem muitos lugares assim para você parar, fazer refeição, né? Aqui é muito comum eles pegarem assim e pararem, né, no meio desses caminhos, abrir uma garrafa de vinho, comer um lanche, fazer um aperitivo. Gente, eu tô envergonhado, confesso, que eu vi senhoras de 70 a 80 anos subindo aquela montanha. Até agora aquilo não me sai da cabeça. Eu fiquei com aquilo impregnado na minha cabeça. Aquele caminho. Gente, vocês não fazem ideia. Eu não estou exagerando não, gente. Vocês não fazem ideia. Se vocês procurar traçar isso no Google Maps, vocês vão ver o que, que eu fiz. E eu vi senhoras de 70, 80 anos de idade subindo aquele morro. Aí eu ia desistir quando estava na metade. Eu falei, não é possível. Eu perder pra uma velhinha daquela ali, rapaz. Se eu perder pra uma velhinha daquela ali, eu tenho que me capar e me enforcar. Porque olha, foi o que me motivou, viu? Mas tô aqui, não consigo sentir nada. A perna, os dedos, a barriga da perna parece que eu levei choque. Essa parte do lado do rim ali, não sei se tem mais ainda, não conferi, vou ver depois. É de doer, mas valeu a pena. A visão é paradisíaca. Aquele lago alpino, uma coisa que eu nunca tinha visto na vida. Lago alpino é um lago que ele é formado em cima da montanha. Então, olha, é uma coisa magnífica. Bonito. Isso aqui no inverno, gente, é um branco só, branco e cinza. Onde não tem neve é cinza. Essas árvores ficam todas cinza. Eu vou colocar para vocês verem aí no card, que é aquele izinho que fica em cima, para vocês verem o vídeo que eu fiz aqui na época do inverno. É muito, muito forte, né? É montanha. Olha esse canhão na parada aí, ó. Lá da Albânia. Não é Albânia, é... lembrar que o vídeo aí da placa era da Romênia. País muito pobre, viu? Não querendo discriminar nada, mas tem uma região bastante pobre, de gente muito sofrida. É um povo largado, não tudo, evidente, né? Tem lugares maravilhosos na Romênia. Eu já estive vendo documentário na Romênia. Tem lugares paradisíacos com ruínas e muito bonito. Tem lugares, se vocês procurarem documentário, vocês vão ver lugar muito lindo lá. Mas tem uma parte da população que foi esquecida no mundo. É muito pobre. Eles imigram para esses países da Europa também. Acabam virando mendigo, pedinte, essas coisas. Em toda a Europa, não é difícil você encontrar um romeno, às vezes, pedindo, esmolando nas ruas. São gente que se refugia aí. Refugia não, né? Vem para esses outros países da Europa com poder de aquisitivo maior que tem esses países. E eles ficam ali, sentados às vezes nas calçadas. Não é assim exagero, mas seria mentir se dizer que não tem. E na maioria das vezes são romenos.
Olha que legal aí. Fizeram uma rodovia na encosta da montanha. Essa parte de cima aí é pra proteger, pra não cair pedra, não desbarrancar em cima das pessoas. Neve, pedra, etc, etc. Lado da rodovia. A Suíça tem muito túnel. Eles falam que a terra é do tatu aqui, né? Tanto túnel que tem. Eu não sei porque que esse povo fica tudo louco pra vir num lugar desse tão bonito e querem andar 100 por hora nessas essas curvinhas. Tem um pessoal aí de uma região de Valé aí, rapaz, que olha, os caras são osso, viu? São os mais cavalos. Não tô falando todos, viu? Tem uns amigos meus aí no Valé aí, de repente pode dizer, ah, o cara tá discriminando, não. Mas tem um povinho ali que é duro no braço, viu? Como em qualquer lugar do mundo, né? Mas ali tem um povinho ali que é grosso, viu? Brabo pra caramba. Não gosta de ficar atrás, quer estar ultrapassando em tudo que é lugar. Galera, eu desejo que vocês curtam os vídeos. Pra mim, o que me motiva é o lazer, fazer isso. Às vezes as pessoas perguntam, ah, Jair, por que você não mostra a comida que os caminhoneiros fazem? Jair, por que você não mostra a pessoa, isso, gente, esse povo aqui, eles são um povo muito fechado. Eles são discretos, eles não gostam que filme as coisas deles. Não gostam que filme o quintal deles, a casa deles, a frente da casa deles. Você vira uma câmera com uma pessoa, eles não são sorridentes, não são assim, amorosos, a ponto de, não são dado, que nem diz, que nem o brasileiro. O brasileiro é muito dado, ele se descontrai. E aqui é um povo muito sistemático, fechado. Outra hora, porque são várias culturas, né? A gente tem que respeitar. Então eu não posso chegar num caminhão e perguntar, o que o senhor está cozinhando aí? Deixa eu filmar aqui a sua comida aqui para mostrar para os meus amigos. Isso não se faz aqui, gente. O cara que me passou lá em cima está aí parado agora. Então isso aqui não se faz. Ô moça, vem cá, deixa eu filmar aqui o restaurante, aqui, filmar o buffet, a comida. Aqui não se usa isso. Não se usa. Deixa eu espirrar aqui que eu acho que eu tô. Mas é tudo vinho, ó. Vinha, eu falei, não vinho. Vinha, videira, onde pé de uva. Falar que nem nós aprendemos lá no interior de Santa Catarina, que é para não complicar muito a cabeça das pessoas. A gente fala que é pé de uva. Pé de uva é de fazer vinho. Aigle, ó. Tem um castelo ali, ó, Chateau de Aigle. É por perto. Aqui produz uns vinhos muito bons, viu? Essa região aqui. Muito bom. Então estou terminando aqui a montanha, praticamente já desci tudo. E vou dar um tchau para vocês. Passei um domingo maravilhoso, gostoso. Olha que visão bonita. Chegando ali embaixo, a gente vai encerrar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do passeio, tá bom? Fiz com muito prazer para mostrar para vocês. Ficou chique bacanizá. Vamos lá, vamos curtir a vida aí. Mandar um abraço pro meu amigo Mauro, o marido da Rosane Valente, lá de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço pessoal de Rio de Janeiro, São Gonçalo, toda aquela região. Com certeza vai assistir aí, né, Rose? Chique bacanizado. Pena que vocês vieram rápido aqui me ver aqui, pra nós passear aí, ó. Olha que lindo aqui. Só essa última visãozinha aqui, gente. Olha aqui, ó, os pés de uva aí em cima, aí, ó. Muito bonito, hein? Acho que aqui tem um buchão pra entrar na pista. Alguém já deu uma no muro ali, né? Valeu, galerinha, um abraço, tudo de bom, fui. Bom domingo, boa semana. Um abraço, não sei se eu vou botar esse vídeo amanhã ou hoje. Olha os pés de uva aí carregadinho de ovinho, ó. Tão vendo ali? Tudo cheio de ovinha verde, olha as caixinhas ali, ó. Dá de ver, né? Tá muito escuro. Deixa eu ver se eu viro aqui. Tá vendo ali? Um abraço, pessoal de Flores da Cunha, lá de Caxias. Pessoal daqui. Lá tem muita uva também, hein? É chique, bacanizado. Valeu, galera. Um abraço.